Oi, amor. Bom, não sei nem por onde começar. Oi, amor. Tá tudo bem? Tá tudo bem, tô só descansando. Vou ao supermercado, mas volto logo. Ah, então tá bom. Tchau, tchau. Bom, Clara, agora você deve estar se perguntando, né? Marcos, o que você tá fazendo aí? Bom, há 8 anos nós nos casamos. Tivemos nossa linda filhinha, Manuela. Tá com 3 anos agora. O telefonema era importante. É por causa dele que eu tô aqui. Eu amo você, amo nossa filha, amo vocês duas de todo o coração, mas há alguns meses eu tenho mantido relações incomuns. Tenho tido relações homossexuais e grupais também. E eu tô muito, muito, muito envolvido por um homem. Preciso falar baixo, porque você tá dormindo. Eu me envolvi com um homem e eu não sei o que eu faço. Tem algo de errado comigo, porque eu sou homem, eu gosto de mulher, mas eu não sou gay. Eu tenho deslizes, mas eu não sou gay. Peraí que a fita tá acabando. Ah, você de novo? Sabe, a essa altura da minha vida, meus 35 anos, não tem como. Não pode, eu não posso ser gay, não tem como isso. Isso não existe. Não tem como. Eu acabei de fazer uns exames e eu descobri que as coisas não estão nada boas. Eu vi que eu tô com AIDS. Já tô num estágio muito, muito avançado. Droga. Que droga. Falta mais nada. Falta mais nada na minha vida acontecer. Me desculpa, tá? Me desculpa mesmo, tá?
Que encrenca. Minha filha linda. Tem um pai gay e é idético. Me perdoa, amor. Por favor, me perdoa. Me perdoa. Me perdoa.